Cíntia, Érica, Cássia, a Lilian Hartmann, o Ian. Gente, além das manicures maravilhosas, uma equipe sensacional, um lugar de Deus, viu? Muito especial ali. A gente já entra e sente muita paz. Parabéns dessa parceria das meninas. Agora o Divino Toque está em novo endereço, está num lugar muito bem estruturado, agradável para homens e mulheres. Eu estou muito feliz que agora ali a turma toda está pronta para receber todos nós com muito mais serviços, estética, tratamentos faciais com a Érica e, claro, o salão que a gente adora, né? Toda mulher merece um momento no salão de beleza. Hora de falar de TAM Viagens, porque viajar é ver o mundo com novos olhares, é conhecer novas culturas e trocar experiências. E a TAM possibilita esse encontro com toda a comodidade para quem deseja viajar. Na TAM Viagens você encontra passagens aéreas bem acessíveis, viu, gente? E olha, tomar um cafezinho com a equipe da TAM Viagens vale muito a pena. E só na TAM Viagens você participa do programa de fidelidade da TAM. E, gente, vocês estão vendo aí que vários dias, meses, semanas, a gente está falando aqui do maior evento sertanejo do Brasil, que ocorre em Goiânia, em Caldas Novas, que é o Caldas Country. E olha, esta é a última chamada, viu? Agora, dia 16 e 18 de novembro, em Goiânia, você vai de TAM para esse evento musical. Você está vendo aí as imagens, maravilhoso. Vamos ouvir essa música de novo do evento? Tô indo pra Caldas Novas, te encontro lá. Vem! Aumenta o som do carro, que eu já tô chegando, curtindo com a galera, Caldas tá me chamando. É lá que o sertanejo vai até o amanhecer. De novo Caldas Country, fazendo o chão tremer. Aumenta o som do carro, que eu já tô chegando, curtindo com a galera, Caldas tá me chamando. Eita, moda boa, né? Pois é, café da manhã, passagem aérea, translado, tudo isso por apenas R$1.569, dividido em 10 vezes. Você vai e volta de TAM com toda a comodidade que você precisa. Por isso, no centro da cidade, anexo ali ao Hotel Pinheiro, você vai muito bem, porque você vai de TAM. No próximo bloco, você vai conferir o 35º Congresso Nacional de Jornalistas, onde o Acre foi sede. Legal, né? E muito mais neste programa que é a sua cara, porque quer saber mais da expedição interoceânica Dois Oceanos, do Atlântico ao Pacífico? Pois é, a gente vai mostrar para você as motos que já saíram daqui, já estão indo para São Paulo. Super interessante. E de lá a gente vai fazer esse roteiro sensacional pelo Brasil até chegar lá no Oceano Pacífico, ali em Lima, no Peru. Vamos juntos? Próximo bloco. Quero aproveitar e agradecer a Iris Tavares, que me deixa sempre muito bem vestida, com peças exclusivas, muito bonitas. Os preços da Iris são super acessíveis, você pode parcelar. Iris Tavares é essa querida parceira de tantos anos. Beijo grande, beijo para Socorro, para toda a equipe Iris Tavares. E tá aí, ó, sempre um look diferente para você nas cabeças do programa, aqui nessa apresentação, nas matérias. Iris Tavares, beijo grande, o telefone aparece no seu vídeo. Daqui a pouco, não vai perder, tem muito mais Amazônia S.A. para você.